Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Fala, conspiradores. Eu sou a Paty. Eu sou a Beta. E eu sou a Tassi. Uhul! E juntas nós somos o Pode Conspirar, o seu lugar na internet para falar sobre teorias da conspiração e outras coisas estranhas. A nossa teoria de hoje tem um gostinho de velhos tempos, da era de ouro de Hollywood. Hoje a gente vai comentar um pouquinho sobre as teorias que circundam a morte da Marilyn Monroe. E aí, meninas, o que vocês têm sobre esse assunto? Então, gente, a Marilyn Monroe... Eu não sei falar o nome dela direito não, gente. Até hoje eu não aprendi. Marilyn Monroe. É, isso aí. Essa menina aí, a tia Norma Jane Mortenson. Acho que é melhor falar esse nome dela. O nome dela é Norma Jane Mortenson. Ela nasceu em Los Angeles, nos Estados Unidos, em 1º de junho de 1926. E além de ser uma atriz, ela também era modelo e era uma cantora norte-americana. Né? Ela foi uma estrela... de Hollywood, assim, muito famosa, acho que uma das mais famosas até hoje, né? E é também considerada um dos maiores símbolos sexuais do século XX, né? Porque ela tinha como características, assim, físicas, né? O cabelo loiro, que é bem marcante, assim, e também as suas curvaturas, né? Enfim... E ela ficou muito famosa, não só por ser considerada um símbolo sexual, mas também por ela interpretar personagens cômicos, né, no cinema, né, o que fez dela ser um sucesso. A carreira dela foi uma carreira curta, né, durou apenas uma década, mas os filmes dela arrecadou milhões e milhões de dólares, né, até a morte dela, que foi algo inesperado, que aconteceu em 4 de agosto de 1962. Até hoje, né, ela é considerada um dos maiores ícones da cultura pop, né, a Marilyn Monroe nasceu, né, em Los Angeles e foi criada lá também, passou a maior parte da infância dela em lares adotivos, em orfanato, né, porque ela teve uma certa rejeição da mãe dela, então essa rejeição também, mais pra frente, afetou muito a vida dela, porque ela era muito viciada em remédios, teve depressão, ansiedade, então isso também foi algo que afetou muito a vida pessoal dela. E uma curiosidade que eu não sabia, mas a Marilyn Monroe, ela se casou 3 vezes, sendo que a primeira vez ela casou com apenas 16 anos e depois ela teve mais 2 casamentos, né? Um casamento com um jogador de beisebol, Joey DiMaggio, e também com o dramaturgo Arthur Miller, né? E todos os casamentos dela culminaram em divórcio, né? Bem, como que se deu o sucesso da Marilyn Monroe? Em 1944, ela trabalhava numa companhia, né, de aviação, que fabricava alguns drones para a Segunda Guerra Mundial. E lá, né, nessa companhia, ela conheceu um fotógrafo de uma companhia chamada First Motion Picture Unity. E ela iniciou sua carreira como uma modelo pin-up. Eu não sei se vocês sabem o que é esse termo pin-up, mas remete muito... Aquelas... Não sei se eu tô certa, meninas, mas aquelas modelos que tem aqueles vestidos de bolinha, enfim... Sei lá, com uns decotes e tal, né? Enfim, sim, beleza. É isso mesmo. E ela atuando como modelo acabou ajudando ela a fechar alguns contratos em filmes de curta-metragem, né? Promovidos pela Fox e também pela Columbia Pictures. Depois de fazer alguns filmes, né? Com papéis pequenos, né? Ela acabou assinando um contrato com a Fox e ela se tornou muito popular, né? Fazendo diversos filmes de comédia, como Sempre Jovem, de 1951, O Inventor da Mocidade, de 1952, e alguns dramas, né? Só A Mulher Peca, de 1952, e Almas Desesperadas, de 1952 também. Bem nessa época que ela estava bem famosa, ela foi... Aconteceu um fato com ela, né? Porque acabaram descobrindo que ela tinha posado nua para algumas... Tinha feito algumas fotos nua antes de se tornar atriz. Isso causou um escândalo na época, mas acabou, ao mesmo tempo, aumentando o interesse do público pelos filmes dela. E em 1953, quando ela já estava assim, bem estourada mesmo, ela foi protagonista em 3 filmes, né? Um chamado Torrente de Paixão, que ela se destacou pelo apelo sexual, e também
as comédias Os Homens Preferem as Loiras e Como Agarrar um Milionário. A Mary Monroe também, né, ela tinha esse contrato com a Fox, mas ela não estava muito satisfeita, né, ela não achava que estava sendo muito valorizada. E ela acabou fundando a sua própria empresa de produção cinematográfica, a Mary Monroe Productions. Bem, aí ela também resolveu estudar, né, um método de interpretação no Actors Studio. E com isso, né, depois a Fox voltou novamente para tentar um novo contrato com ela. Ela acabou assinando esse novo contrato, trazendo para ela um maior controle, né, na sua carreira e também um aumento de salário. E aí ela chegou a fazer outros filmes, né? Um filme chamado Nunca Fui Santa, de 1956. Também ela acabou ganhando um Globo de Ouro de Melhor Atriz por um filme chamado Quanto Mais Quente Melhor, de 1959. E o último filme que ela fez foi o The Misfits, de 1961. Como eu disse para vocês, né, a Mary Monroe, ela lutou, né, durante toda a sua carreira contra o vício, né, em remédios, a depressão, a ansiedade, né? E assim, por ela ser uma mulher muito famosa, né, acabou, e também assim, símbolo sexual, provocou muitas controvérsias, né? Uma delas, inclusive, que também faz parte das teorias da conspiração, é que ela poderia ter sido amante do então presidente dos Estados Unidos na época, o John Kennedy, apesar de nada ter sido provado até então. Ela morreu com 36 anos de idade, né, de uma overdose de barbitúricos na casa dela, em Los Angeles, no dia 5 de agosto de 1962. E embora a morte dela tenha sido considerada como um provável suicídio, surgiram muitas teorias da conspiração, né, que poderia também ter sido um homicídio, a morte da Mary. Isso aqui é um resuminho dela, sobre a vida dela. Uma coisa que eu acho que é legal de falar é que a história dela, primeiro que é marcada por essa instabilidade, né? Então, ela desde criança, como a Tassi mencionou, ela teve essa situação com a mãe dela, e a mãe dela era uma pessoa que já notoriamente enfrentava alguns problemas psicológicos, e foi um dos motivos pelo qual ela não conseguiu, né, cuidar da Marilyn. E aí ela passou por vários lares adotivos, ela acabou casando com 16 anos de idade, um amigo da família adotiva dela, muito por falta de opção também, porque essa família não tinha mais como ficar com ela, e aí deram a opção para que ela se casasse, que foi o primeiro casamento dela, que durou até 46. E ao longo de toda a carreira dela, ela sempre teve a frustração de não ter sido reconhecida como uma atriz séria. A Marilyn, ela era uma mulher muito inteligente, né? Tanto que ela teve algumas atitudes aí até à frente do tempo, né? Como buscar montar sua própria produtora de vídeo, isso na época era uma coisa bem, bem de vanguarda. Mas ela nunca foi reconhecida como uma atriz séria. Ela sempre fez, a maioria dos papéis dela na carreira, ela era um estereótipo da mulher bonita e burra, né? E isso deixou ela sempre muito frustrada. Outra coisa que ela acabou não conseguindo realizar na vida dela, um dos sonhos dela era ser mãe, né? Ela adorava a companhia de crianças, mas isso também acabou nunca acontecendo. E ela sempre também manifestou algumas frustrações quanto aos relacionamentos que ela teve, né, durante a vida dela. Então, ela foi uma pessoa marcada por várias controvérsias, uma pessoa que nunca foi muito bem compreendida no tempo dela. É, como bem colocado pela Paty, a Marilyn, ela tem uma característica muito forte, que assim, nos relatos que a gente tem de biografias, nós temos que as pessoas que conviviam com a Marilyn Monroe percebiam que ela era uma pessoa na intimidade, e quando ela ia ficar em público, ela simplesmente ligava a personagem Marilyn Monroe. Então, no privado, ela era a Norma, uma menina simples. E quando ela precisava se expor, ela tava na rua, ela tava andando num restaurante, ela ligava a personagem Marilyn Monroe. E as pessoas falavam que era muito nítido, porque até mesmo a voz mudava, o jeito mudava. A Marilyn Monroe, ela adotou esse tipo de personalidade justamente para poder conquistar espaço na mídia, já que o sonho dela era ser atriz. Mas, como bem também colocado pela Paty, a vitória mesmo para conseguir esse reconhecimento não veio a tempo em vida, veio depois, certo? Porque até hoje ela é reconhecida como atriz. Só que foi uma frustração tão grande por ela não atingir
o que ela queria atingir, que isso causou diversos danos. Para vocês terem uma ideia, né? Nessa época, a gente já falou isso em vários podcasts, mas sempre é bom falar. Nessa época, Hollywood era uma... Aliás, ainda hoje é uma máquina de produzir astros, mas nessa época, que é o Golden Age, que é a época de ouro, a época dourada de Hollywood, bombou muitos dos personagens, muitas atrizes, que eu vou citar aqui algumas para poder falar da Marilyn Monroe com mais profundidade. Então vocês já devem ter ouvido falar de Audrey Hepburn, de Elizabeth Taylor, da Greta Garbo, da Grace Kelly, que se tornou princesa depois, da Bette Davis, Shirley Temple, enfim. Nessa época, muitas pessoas estouraram. Foi aí que começou uma maquininha de produção de astros. Então o que acontecia muitos olheiros ali, presentes, estudando quem tinha potencial para poder apresentar na televisão, para poder ir para o cinema. Uma dessas escolhidas foi a Marilyn Monroe. Então, quando eles escolhiam essas pessoas que viam que tinham carisma, que tinham uma presença, que eram fotogênicas, que sabiam, que tinham vontade de estudar e se tornar famosas, eles pegavam essa pessoa e transformavam essa pessoa. Tanto que você pega a foto da Marilyn Monroe como norma ainda, a diferença é muito grande. A Marilyn Monroe passou por diversos tratamentos estéticos, dentre eles levantamento de sobrancelha, afinamento do nariz, que naquela época, imagina, em 1950 você fazer uma cirurgia plástica, ou como deveria ser, né? Além de passar por dietas restritas que ela seguia a fio para manter o corpo. E eu quero colocar aqui uma situação muito controversa, porque se a gente pega a estrutura da Marilyn Monroe, a Marilyn Monroe hoje em dia seria considerada acima do peso. Se a gente pegasse a estrutura dela visualmente, ela seria considerada acima do peso. E mesmo assim, até hoje ela é considerada um ícone sexual, como a Tassiane falou. Então é bem controverso, né? Você ter uma pessoa que... esteticamente ela seria considerada acima do peso, e depois você pega e ela não, mas ela continua sendo um símbolo sexual. É bem controverso mesmo, né? Ou seja, beleza é aquilo que te vendem como beleza, né? Então, é aí que eu quero chegar. Será que te venderam uma imagem e você comprou? Será que a questão de ser bonita, ser sensual, tem a ver mais com o comportamento, porque é o comportamento que ela vendia, né? Porque eram gestos, era a delicadeza no falar, o fingimento do não saber. Essa associação de que a Patrícia muito bem falou, de que e tem isso também nos vídeos, né, nos filmes, de que a loira que não sabia muito era sempre aquela que conquistava mais homens, sabe? Que era ingênua, né? E, enfim, será que foi a imagem que venderam pra você que te fazem pensar desse jeito? Não sei. E passando nessa mensagem de sexualidade, tem um fato que é importante colocar aqui, que lendo, né, a diferença salarial que a Marilyn Monroe tinha de outras atrizes. Então, assim, a Marilyn Monroe, ela é um símbolo sexual naquela época, certo? Naquela época, se a gente pensar naquela época, ela é um símbolo sexual. Ela passava a sensualidade, ela só pegava personagens sexualizados. Na comédia, os homens preferem as loiras, duas atrizes muito famosas desse segmento de atrizes do Golden Age de Hollywood apareceram, protagonizaram, tanto a Marilyn Monroe quanto a Jane Russell. Só que, pela Marilyn Monroe ser sexualizada, ela chegou a ganhar aproximadamente um décimo, ou seja, 10% só do valor do salário da Jane Russell. Nossa. Só que quem dava mais retorno de bilheteria é a Marilyn Monroe. Então vocês imaginam o tamanho da frustração, né, que ela tinha. Pra você ter uma noção, no mesmo estúdio ali que tinha, né, ainda... na mesma época da produção do filme, dos Homens Preferem as Loiras, estava acontecendo a produção de Cleópatra. No mesmo estúdio, a gente tinha uma diferença de que a Elizabeth Taylor, para quem não sabe, Elizabeth Taylor, ela é uma referência de refinamento, de beleza feminina refinada, assim como a Grace Kelly. A Elizabeth Taylor recebia cerca de um salário de $1 milhão. Imagina isso em 1950, na década de 50. É muito dinheiro. Enquanto, por exemplo, também que na mesma época, bem próximo ali, né, de lançamento de filmes, a Audrey Hepburn ganhava $750 mil pela atuação da bonequinha de luxo.
Era uma discrepância muito grande, justamente porque a Marilyn Monroe, ela era uma transgressora naquilo que ela fazia. Ela era tão inteligente ao ponto de transgredir a sexualidade, que naquela época era banalizada, né, pra questão das pin-ups, porque as pin-ups naquela época era uma questão sexual também, né? Então ela conseguiu transgredir isso pra ser um destaque e pra ficar marcada na história. Pronto, já falei demais, podem falar. E aí a gente chega no dia fatídico da morte dela, né? Então, como a Tassi mencionou, a Marilyn, ela morreu no dia 4 de agosto de 1962. E a morte dela traz uma série de controvérsias. Bom, trazendo aqui uma pequena introdução pra vocês, e aí a gente vai. A Marilyn, ela foi encontrada, então morta, no quarto dela, ela morreu na casa dela. E ela foi encontrada pela empregada da casa. E essa empregada, ela deu uma versão pra polícia de que ela tinha encontrado a Marilyn já falecida, né? Que ela tinha levantado durante a noite, tinha visto que a luz do quarto da Marilyn estava acesa, mas inicialmente ela pensou que ela estivesse conversando com alguém, né, no telefone. E aí depois ela resolveu acordou de novo, já era umas 3 da manhã. E aí ela entrou no quarto e viu que a Marilyn estava morta, né? Então, quem encontrou ela foi a governanta dela, que era a Eunice Murray. Aí, de acordo com a versão da governanta, assim que encontrou a Marilyn lá, ela chamou o psiquiatra dela, o Dr. Ralph Grinson. E esse Dr. Ralph Grinson, por sua vez, chamou o médico da Mary, que era o Dr. Engelberg. E esse médico, chegando até lá, constatou que realmente ela já tinha falecido. E aí eles acionaram a polícia por volta das 4 da manhã. E aí é que começam as controvérsias. Chama a atenção, primeiro, o horário que eles acionaram a polícia, que foi às 4h25. Né? O policial que atendeu a ocorrência no local, o Jack Clemons, ele questionou muito os dois a respeito disso, de por que eles demoraram tanto para acionar a polícia. De acordo com o relatório dos legistas que fizeram a autópsia da Marilyn, eles estimaram que ela tenha morrido por volta das 8h30 até as 10h30 da noite. Ou seja, eles ficaram muito tempo com o corpo dela na casa. Mesmo considerando o tempo que a governanta dela disse que encontrou o corpo, eles ficaram bastante tempo lá com ela antes de acionar a polícia, que seria, né, o que qualquer pessoa normalmente faria numa situação dessa. E a justificativa que eles deram pra polícia, que também foi super estranha, é que eles acharam melhor falar com o estúdio dela primeiro, antes de comunicar a polícia. Uma coisa que não faz muito sentido. Você acabou de encontrar a pessoa morta e você acha que primeiro precisa falar com o trabalho dela para depois acionar a polícia? E a versão dos dois também era um pouco contraditória. Eles se contradisseram várias vezes nos depoimentos que eles deram. Tanto a governanta dela, a Eunice, quanto o psiquiatra. Primeiro eles falaram que acharam a atriz por volta da meia-noite, mas eles demoraram para chamar a polícia porque eles queriam, né, avisar o estúdio primeiro, né, como eu mencionei. Em outro momento, a governanta deu uma segunda versão, que foi essa de que ela disse que viu a luz do quarto acesa às 3 horas e chamou o psiquiatra, e que ele arrombou a porta ali por volta das 3h50. Ou seja, da meia-noite já foi para 3h50 da manhã, um horário mais próximo do horário que eles ligaram. Um outro ponto que também chama atenção é a cena em si. A morte da Marilyn foi dada como overdose de medicamentos, né? Eles apontaram duas medicações, uma chamada Nembutal, que é utilizada em eutanásia, e a Pentobarbital, que normalmente é utilizado como hipnótico ou como sedativo. Então a morte dela foi determinada nos laudos de autópsia como overdose por esses dois comprimidos. E esse policial que atendeu a ocorrência, o Jack Clemons, ele também achou estranho aqui a cena da morte dela, porque era tudo muito perfeito. A Marilyn, ela tava arrumada na cama, como se ela tivesse morrido dormindo. E assim, quando uma pessoa tem uma overdose, ela se sente muito mal, né? Geralmente ela vomita, ela baba, ela sente alguma dor, algum desconforto, e ela tava muito tranquila. Então, o corpo dela, de acordo com esse policial, chamava muita atenção de que ele não tivesse nem um pouco contorcido. Tinha nada, ela tava como se ela estivesse dormindo. Algumas pessoas dizem que ela tava com o telefone na mão, mas esse policial tem a entrevista, tem uma entrevista dele disponível no YouTube, a gente vai deixar o link, ele fala que não tinha isso, que ela estava deitada na cama. Também chama atenção, porque de acordo com a autópsia dela, né, os relatórios
da época da morte, ela teria tomado 40 comprimidos dessas duas substâncias. Só que não tinha nem um copo no quarto, não tinha líquido no quarto. Então, como uma pessoa toma 40 comprimidos a seco? E ainda, né, esse policial, ele diz que claramente aquele quarto tinha sido arrumado antes dele chegar. Assim, que tava tudo muito, parecia que já tinha sido deixado numa posição estratégica para quando a polícia chegasse. Então, essas são aí as primeiras contradições envolvendo a morte da Marilyn. Nossa, aí começa. Então, aí, inclusive, com isso que a Paty relatou, uma das teorias da conspiração é que esse Dr. Grimson, né, ele poderia ter sido o autor do crime, né, por ele provavelmente ter tido um romance escandaloso com ela. Então ele queria esconder isso, e por isso ele poderia ter assassinado a Marilyn e, enfim, ter modificado toda a cena do crime. Isso é uma das teorias da conspiração. Mas o médico psiquiatra? Isso mesmo, o psiquiatra dela, o que estava lá junto com a governanta, que foi chamado pela governanta. Olha, eu achei uma que é parecida, que ela complementa essa, mas não tem nada a ver com romance. Na realidade, essa teoria fala que foi o encobrimento dos médicos. Donald Stopo afirmou no livro de 1993, que denomina Marilyn Monroe, The Biography, que a morte por uma overdose acidental que ocorreu com Marilyn Monroe foi uma mentira dos seus dois médicos, porque os médicos teriam errado a prescrição da quantidade de remédio para ela. E aí, com medo das consequências, os médicos encenaram a morte da Monroe como um suicídio com a ajuda da governanta. Isso mesmo, porque eu vi em algumas pesquisas de que ele passou para ela uma receita de 60 comprimidos. Né, que era uma quantidade de comprimido muito elevada na época para esse tipo de medicação. Então chamou atenção mesmo a dose que ele tinha prescrito. Que é uma junção das duas teorias? Sim. Né, o que algumas pessoas dizem também, pra desbancar essa teoria, é que a Marilyn, ela fazia muito uso de medicamento. Né? Então ela tinha uma tolerância para essa medicação maior do que o de uma pessoa, né, que não tá acostumada com esse tipo de medicamento. Então foi uma das justificativas que eles deram na época para essa prescrição. Mas faz sentido. Faz sentido a explicação. Tem algo que também, tipo, pelo menos aqui na pesquisa, né, que eu tava vendo aqui, que quando foram fazer a autópsia na Marilyn, não foi encontrado nenhum resquício da cor da cápsula dos calmantes que ela teria ingerido, sabe? Que seriam provavelmente, né, de tinta amarela. Então não teriam encontrado. O que é meio estranho também, né? Será que realmente ela teve uma overdose de comprimidos? Nossa. De remédio? Eu encontro esse ponto também da autópsia. Várias pessoas comentam, isso aparece em vários dos livros que escreveram, né, depois que ela faleceu. E aí uma das justificativas que eles dão pra isso é que ela tomava alguns medicamentos via anal. Justamente porque ela já estava num nível de vício mais elevado desse tipo de substância e já não funcionava muito bem para ela. Ela tomava alguns medicamentos via anal, e aí é uma das justificativas que eles dão de que talvez por isso não tivesse líquido no quarto e por isso que também não encontraram no estômago dela essa cor amarela. E aí é bem contraditório essa parte, porque um dos peritos que participou da perícia dela, ele fala que o estômago dela tinha lesões compatíveis, sim, com a ingestão dos comprimidos. Mas que, como ela já tinha um uso mais contínuo e mais elevado, a absorção dessa substância foi mais rápida para ela. Mas eu acho que 40 comprimidos é muita coisa, né? Não, fora que como é que você vai introduzir via anal e parar no estômago depois do negócio? Não faz o menor sentido, entendeu? Tem evidência que tava no estômago. E a quantidade, né? 40 comprimidos é muita coisa. É muita coisa. Sei. É louco isso aí. De verdade. É louco. Não, bem, enfim, né? Tem tanta gente que enfia... Não, não vou falar nada, não. Não, gente, só... Não, peraí. Para um pouco. Não tem um monte de mula... Extradita não, né? Mas mula que leva para os lugares aí um monte de drogas enfiada no ânus. É. Ué. Pode acontecer, entendeu? Não é de hoje o negócio. Não é impossível, então, sabe? Não acho impossível. Mas, não sei, no contexto que ela tava, assim, em casa, né? Não encontraram mais nada no quarto que indicasse que foi isso que aconteceu. Acho estranho.
Mas é possível. Uma coisa que eu vi na autópsia é que ela tinha hematoma, né? Porque dá pra ver que ela tinha hematoma no rosto, hematoma no corpo. Não sei se vocês chegaram a ver. Nossa, não tinha visto isso. É, então, ninguém consegue explicar até hoje por que tem os hematomas, né? No corpo do jeito que tinha. Que parecia que ela teria sido espancada. Nossa. Mas ninguém consegue explicar até hoje. Tem médico que fala que é por causa da overdose. Como eu não sei, né? Alguém aí, se alguém que foi médico e ouve, sei lá, faz farmácia e ouve a gente, diz pra gente, a overdose causa algum tipo de hematoma depois da morte? A gente não sabe. É, porque realmente aparenta. Você olha assim, as fotos e aparenta, e os relatos das pessoas que viram o corpo durante a autópsia e sendo carregados e velados, enfim, falam que realmente tinha hematomas. E ninguém consegue explicar. E aí, e o que mais vocês acharam? Vocês acharam alguma coisa muito, assim, absurda? Bem, absurda... Eu não sei se diria absurda, né? Tem, é que nem eu falei pra... Acho que eu falei no começo do episódio. É uma das teorias em volta também da morte dela, que seria a relação dela com o até então presidente dos Estados Unidos, né? O John Kennedy, né? Que a Marilyn Monroe tinha conhecido ele durante a campanha presidencial de 1960 e que eles teriam sido apresentados um ao outro pelo Peter Lawford, que é ator e cunhado desse presidente, né? Mas também existe também uma outra história que eles teriam sido apresentados pelo Frank Sinatra. Enfim, não sabemos, mas considerando que tenha sido pelo Peter Lawford, né? Esse encontro da atriz com o John Kennedy até a morte dela, né? Culminou que os dois foram vistos publicamente 5 vezes, né? Incluindo uma apresentação icônica na época do Happy Birthday, que ela cantou parabéns pro presidente de uma forma considerada provocante, né? E aí dizem que eles eram amantes, né? Depois de tudo isso, enfim. É, só uma colocação, pareceu que ela tava cantando de forma provocante, porque assim, foi o que eu já falei, né? Marilyn Monroe, ela é um símbolo sexual, então ela fazia gestos e até a voz dela traduzia em termos sexuais, né? Uma voz sensual. Só que quando ela foi convidada para fazer para cantar o parabéns para você, pro Kennedy, no dia ela chegou atrasada e ela subiu no palco ofegante. Daí pareceu que ela estava cantando sensualmente, mas não, ela só estava cansada. Nós te entendemos, Marilyn, também estamos cansados. Então, menina, nossa, tô com medo de cantar ofegante e alguém tá achando que eu tô, tipo assim, então, né? Estou te atraindo para mim. Brincadeira. Mas enfim. Então, e aí o que acontece? Dessa relação da Marilyn com o John, a Marilyn, né, segundo a teoria da conspiração, acreditava que ela ia se tornar a primeira dama dos Estados Unidos e que, inclusive, ela teria ligado para a então esposa dele, né, a Jackie Kennedy, para poder contar para ela que eles tinham um caso e que, tipo assim, ela ia tomar o lugar da tiazinha lá, entendeu? Mas, enfim, diz que ela ligava constantemente lá para a Casa Branca e fez com que o John colocasse o irmão dele para resolver a parada. Então, o que que acontece? Entra aí o irmão do John Kennedy, o Bob Kennedy, que acabou também se envolvendo com a Marilyn Monroe. Gente, isso aí é de acordo com a teoria da conspiração, tá bom, gente? Eu não sei se isso foi fato real. Mas ela teria se envolvido com ele e ela também achou que ela se tornaria membro da família, né? Que ela iria... também ser esposa do Bob Kennedy, né? Então, tipo, mudou a estratégia, né? Porque o Bob Kennedy até então, ele era procurador geral dos Estados Unidos, né? E a família Kennedy era uma família, assim, muito além de assim, eles governarem o país, né? Era uma família muito... Como que eu posso dizer? Muito religiosa também. Tinha essas coisas, assim, então... Tem essas questões de controvérsias também. Mas, enfim, segundo a própria teoria, depois a Marilyn Monroe, ela se sente usada por eles, né? Pros dois. E como ela era uma boa atriz, né? Ela decidiu fazer uma cena e ameaçar os Kennedy, né? Ela prometeu pra eles, ó,
o que que a teoria diz? Que ela tinha prometido para eles que ia convocar uma coletiva de imprensa e contar tudo que eles tinham revelado para ela durante os momentos de prazer. Eu adoro quando a Tosciani fala então, desse gente, jeito. aí uma das revelações lá no momento do vamos ver, entendeu? É que o John Kennedy teria confessado para Marilyn Monroe que ele iria assassinar o Fidel Castro. E naquela época eles estavam no auge da Guerra Fria. Então, antes que a Marilyn pudesse encontrar, né, encontrar não, pudesse estragar o plano, né, do John Kennedy, eles resolveram agir assassinando-a, né? Enfim. Isso é o que diz a teoria. E o que acontece também? Teria tido ali a ajuda desse Peter Lawford, que foi quem apresentou, né, a Marilyn e o John Kennedy, e o assessor de imprensa da própria atriz, o Arthur Jacobs, que eles teriam manipulado a cena do crime por mais de 6 horas para poder encobrir a presença do John Kennedy no assassinato de Marilyn Monroe. E é isso aí, gente. Inclusive, não sei se vocês encontraram isso, mas tem uma informação do Norman Jeffries, que ele era um empregado da Marilyn também, e genro da governanta dela, da Eunice, em que ele afirmou ter visto Robert Kennedy, né, então o irmão do presidente Kennedy, e dois homens de maletas pretas perambulando ao redor da mansão mais cedo, no dia da morte da Marilyn. E que às 9h30, esse trio, né, o Bob Kennedy mais essas duas pessoas, teriam expulsado os demais funcionários da casa, e eles só saíram de lá 1 hora depois. Então, assim, tem, né, essa testemunha de que eles viram Bob Kennedy por lá. As pessoas que tentam desacreditar esse depoimento do Jeffries, eles falam que ele pode ter inventado essa história para tentar livrar a sogra dele, que por nervosismo se contradizia toda hora, né? Como a gente comentou, ela contou primeiro uma versão de que tinha sido meia-noite, depois que tinha sido 3 horas da manhã. Eu, pessoalmente, duvido um pouco disso, porque a gente precisa lembrar que o Robert Kennedy era procurador nos Estados Unidos, irmão do presidente. Se você vai tentar mentir pra colocar a culpa em alguém, eu acho muito difícil que você tentasse fazer isso com o irmão do presidente dos Estados Unidos. Ah, com Ah, então, para resumir assim o que a gente falou até agora sobre o Robert Kennedy, a gente tem algumas vertentes, certo? A primeira vertente é que ela foi morta pelo Robert Kennedy para encobrir seu caso e também o caso com seu irmão, o presidente Kennedy. A segunda vertente é que ela foi morta pelo Robert Kennedy porque ela sabia demais, foi isso que a Tassiane falou, né? De até de assassinar que o Robert Kennedy pretendia assassinar o quem mesmo, Tassiane? O Fidel Castro. Fidel Castro, isso. A terceira vertente fala que ela não foi morta pelo Robert Kennedy, mas foi ele que encenou a morte como se fosse suicida. Então eram esses dois homens que mataram a Marilyn Monroe. E aí ele ajudou a criar a cena toda, que foi isso que a Patrícia falou, né, sobre os dois homens com o Robert Kennedy lá circundando a casa, momentos bem próximos da suposta morte da Marilyn Monroe. E a quarta teoria, envolvendo, quarta vertente, né, envolvendo os Kennedys, é que ela foi morta pela CIA para ferir os Kennedys. Uau, Alguém essa eu não tinha achou achado alguma não, coisa também não. sobre? Não, então, tem um livro que chama Vítima, as fitas secretas de Marilyn Monroe, do Matthew Smith. Matthew Smith afirma que a CIA sabia que Marilyn Monroe e o Robert Kennedy estava tendo caso e a matou para se vingar da família Kennedy pelo desastre da invasão na Baía dos Porcos, que aconteceu bem perto da época que a Marilyn Monroe morreu. Era uma vingança da CIA em cima dos Kennedys. Assim, achei exótico, porque É. eu acho improvável, para falar a verdade, né? Por mais que tenha, Eu acho eu meio também achei improvável. improvável.
Tem a outra vertente também, de que a CIA estava investigando a Marilyn Monroe, e que foi a própria CIA que matou a Marilyn Monroe porque ela estava envolvida com alguns casos aí de comunismo. O que você achou sobre isso, Paty? Então, isso não é conspiração, isso é verdade. Oh! É. Os arquivos do FBI estão disponíveis online, né? Os Estados Unidos, ele tem uma lei de acesso à informação parecida com o que a gente tem aqui no Brasil também. Então, assim como a gente tem o Arquivo Nacional, que inclusive a gente usou no episódio da Operação Prato, nos Estados Unidos também é possível consultar os arquivos de alguns casos emblemáticos. E o da Marilyn Monroe é um deles. É, então, eu abri lá os relatórios do FBI, tem bastante coisa. E lá fica claro que sim, a Marilyn, ela era monitorada, assim, pelo FBI. É, e tem informações lá de relatórios que mostram que ela tinha assento com o Partido Comunista. É, então, isso não é a teoria da conspiração, realmente aconteceu. Por exemplo, tem uma passagem aqui, que eu vou destacar para vocês, de que um informante acompanhou a Marilyn durante uma viagem para o México, e que durante essa viagem, ela se reuniu com membros do Partido Comunista Americano. E aí eles comentam aqui que ela mostrou durante a viagem uma simpatia pelo comunismo e a União Soviética, e que ela demonstrou nessa reunião, né, com esses representantes do partido, que ela tinha um certo descontentamento com o cenário artístico, com a carreira dela nos Estados Unidos, e que por isso ela estava considerando até um visto para a União Soviética. Isso também aparece nos documentos do FBI, de que ela já tinha, o agente dela já tinha entrado em contato com a União Soviética pedindo um visto, e que eles já tinham feito contato com o órgão de cultura, né, da União Soviética na época. Tem também uma passagem bem interessante que eu achei, assim, os nomes dos informantes, eles estão todos borrados nesses arquivos, né, mas tem aqui a observação de um deles, de que a Marilyn, ela compareceu a um jantar na casa do Peter Walford, né, o cunhado do presidente Kennedy, e nesse jantar o presidente também estava presente. E aí eles fazem uma observação que eu achei interessante aqui. Os informantes caracterizaram as visões de Monroe como positivamente esquerdistas, né? Então eles acharam que ela tinha um posicionamento meio esquerdista, assim. Essa simpatia, ela era mútua. Porque quando a Marilyn Monroe morreu, um dos governos que se pronunciou sobre a morte dela foi justamente o da União Soviética. E eles até deram umas alfinetadas, assim, da forma que a carreira dela era vista nos Estados Unidos, sabe? Dando a entender que ela deveria ter sido mais valorizada como atriz e tal. Então isso não é a teoria da conspiração, ela realmente tinha envolvimento com o Partido Comunista. Tem passagens aqui nos arquivos do FBI que mostram que ela inclusive enviou dinheiro pro partido. O ex-marido dela, o Miller, né, o Arthur Miller, que era um dramaturgo, também tinha ligações com o Partido Comunista. Então essa parte não é teoria da conspiração, não. Realmente ela era monitorada e ela tinha, sim, uma visão mais esquerdista que não agradava muito o governo. Não, e faz muito sentido, dentro do contexto que ela vivia, porque imagine que a Marilyn Monroe, ela foi a princesa Di da década de 50. Ela viajava o mundo inteiro, ela era assediada o mundo inteiro, ela não tinha um momento de paz. Então, estando aqui na América do Norte, não sendo reconhecida do jeito que ela deveria ter sido reconhecida na época, pra ela que deveria ser muito frustrante, e por tamanho assédio que ela sofria nas ruas também da América, por mais que ela não tenha sido reconhecida, mas sim sofrendo assédio por ser um objeto sexual dos homens, porque os homens queriam passar a mão, queriam tirar uma foto, queriam, entendeu, chegar perto da musa desejada pelo mundo inteiro. Faz muito sentido ela querer um refúgio fora de tudo isso. Eu acho que a Rússia era um lugar que ela ia sem problema pra ter esse refúgio. Então faz sentido pra mim. E ela era de fato monitorada. Tem várias passagens aqui de informantes. E uma coisa que é curiosa e que reforça um pouco esse envolvimento dos Kennedy, é que o FBI se mostrou muito preocupado depois com essas afirmações de que o presidente Kennedy estava envolvido. Inclusive, eles dedicam uma boa parte do relatório demonstrando preocupação com uma matéria que foi publicada logo depois que a Marilyn morreu, em que eles não mencionavam o nome do presidente, tá? Mas eles davam algumas dicas de um homem poderoso que ela tinha se envolvido e que poderia ter causado o suicídio dela quando ele a rejeitou, né? E eles dedicam uma boa parte do relatório a falar sobre essa reportagem,
E aí eles até colocam aqui, o artigo não identifica ninguém. O artigo traz algumas dicas para identificar o alegado homem casado que tinha um affair com Marilyn Monroe. As dicas são que o homem tem um casamento feliz, que tem filhos, que você pode vê-lo em uma multidão, conversar com ele, tocá-lo, que ele é um grande homem famoso e que conhece o mundo todo, que ele pode ser visto na televisão, de que as pessoas olham para ele como um exemplo, que consideram os filhos e a mulher dele como sortudos, que ele aparece quase todo dia nos jornais e nas revistas. Né? Então, essa matéria de uma das revistas vai de fofoca na época, publicou isso e é estranho, né? Você vê o FBI tão preocupado com reportagens que saem numa revista de fofoca. É como se começasse a monitorar uma Contigo do Brasil. Com certeza, é isso, gente. Caras, não, é Contigo. É, tem essas revistas aí. Caras é fofoca chique, né? Fofoca, mas é Contigo mesmo. Então, ou Tititi. Tititi tá vivo? Nem sei. Tem revista vivo? Tem essa revista ainda, eu acho, Tititi. Gente, nem sei se existe. Enfim, gente. Nossa, a gente era da época das bancas, né? É, nossa. Verdade. Nossa, eu gostava muito de ir na banca de jornal. Eu gostava de comprar pôster, sabe? Pôster de banda. É, gente, minha fase roqueira na adolescência. Mas então... Bom, eu tenho mais uma teoria falando dos Kennedys. E que ela fala que a Monroe foi morta pela máfia pra ferir os Kennedys. Eu tenho um livro chamado Double Cross. Afirma que a Monroe foi, na verdade, assassinada por ordem do chefe da máfia de Chicago, que era o Sam Giancana. Não sei se é assim que fala, mas é Sam Giancana. E de acordo com os autores desse livro, Chuck, irmãos e filhos, é irmão e afilhado do chefão, né, que é o Sam Jr., ela foi morta para fazer com que o Robert Kennedy recuar em sua cruzada contra a máfia de Chicago. Porque Robert Kennedy estava atrás dos grandes chefes de máfia na época, uma delas era de Chicago, e era para fazer o Robert Kennedy recuar dessa cruzada que ele ia fazer atrás desse chefão do Sam. Vocês acharam alguma coisa sobre? Sobre essa da máfia, não. Verdade. Por que é sempre alguém que quer machucar os Kennedys, né? Sempre alguém que quer machucar os Kennedys. Eu achei uma que é a CIA que quer machucar os Kennedys, né? Agora a máfia que quer machucar os Kennedys. Gente, sei lá. Eu queria comentar outras duas situações. Uma delas não é bem uma teoria da conspiração, mas é uma das coisas que dizem que aconteceu e que pode ter contribuído para o suicídio dela. É que no dia 28 de julho de 62, então um pouco antes, né, da morte dela, a Marilyn, ela teria sido convidada para um jantar na casa do Frank Sinatra para discutir o projeto de um filme. Mas que tudo, na verdade, era um esquema desse chefe da máfia, do Sam Giancana, que é a Roberta mencionou. Esse chefe da máfia esperava que a presença da Marilyn lá atraísse o John Kennedy. Que assim ele poderia usar esse romance entre os dois pra chantagear o presidente. E aí, durante essa festa, supostamente, né, e quem deu essa informação foi um jornalista de entretenimento da época que se chamava Charles Casidio, a Marilyn bebeu e ela usou várias drogas na festa, mas nada incomum, né, nas festas de Hollywood, desde aquela época isso já acontecia. E que nessa festa ela teria sofrido uma overdose e foi abusada por vários homens na festa. E que um deles, inclusive, teria sido esse próprio Sam Giancana. E dizem que isso foi um estopim, assim, pra saúde mental da Marilyn. Que depois disso, ela não se recuperou mais. E aí ela se sentiu mesmo usada por aquela situação toda. Tanto a situação de Hollywood, quanto com Kennedy. E que foi um suicídio mesmo motivado por tudo isso. Não tem, tá, comprovação de que isso aconteceu ou não aconteceu, né? Não, mas na época circulou essa história, né? E a outra versão que eu acho interessante trazer é uma versão que está nesse relatório do FBI. Lá tem uma versão de um agente não identificado, até o FBI... coloca no documento que essa é uma versão não confirmada, mas esse agente traz uma versão de que a Marilyn tava mesmo tendo um caso com o John Kennedy, tinham provas disso, tinham fitas gravadas sobre isso, um jantar em que ela tava com o Kennedy foi gravada, uma conversa comprometedora entre os dois, e que essa fita teria ido parar no escritório de um detetive particular em Los Angeles, que ninguém sabe, né, onde foi parar isso. É importante a gente mencionar que o diário da Marilyn também desapareceu quando ela morreu, porque ela tinha realmente um diário e desapareceu.
assim como alguns outros documentos pessoais dela, cartas, sim, desapareceram também. E esse agente do FBI, ele escreve uma versão assim, muito interessante no relatório. Ele fala que o Peter Lawford fez preparativos com o psiquiatra da Marilyn, o Ralph Grinson. O psiquiatra, ele estava mesmo tratando a Marilyn, e ele estava tentando fazer com que ela deixasse de tomar, né, tantos remédios, esses barbitúricos que causaram a morte dela mesmo. E que ele passou, e que ele teria atuado aí, dando essa receita de 60 comprimidos, né, que é uma quantidade fora do habitual. E que no dia da morte dela, a empregada colocou esse frasco de comprimidos na cabeceira dela. E tanto ela quanto a empresária dela na época, que era a Pat Newcomb, estariam ali colaborando nesse plano para induzir a Marilyn ao suicídio. Esse agente diz que no mesmo dia em que ela morreu, o Robert Kennedy abandonou o Beverly Hills Hotel, onde ele estava, e ele foi pro St. Charles Hotel em São Francisco. E de lá, o agente do FBI menciona que o Robert Kennedy fez um telefonema pro Peter Lawford para perguntar se a Marilyn ainda não tinha morrido. E aí ele diz que o Lawford telefonou e falou com a Marilyn. E depois ele só voltou a telefonar para se assegurar de que ela não atendia. Essa versão tem um quezinho com coisas que realmente aconteceram. Porque, de fato, no dia da morte, a Marilyn recebeu uma ligação do autor Peter Lawford. Ele tentou convencer ela para ir numa festa naquele dia. E aí o que ele falou nas entrevistas é que ele ficou bastante alarmado com o jeito dela de falar no telefone da Marilyn, né? Porque Nossa. Ela já parecia estar meio drogada. Caramba. Diz que ela falou pra ele, diga adeus a Pat, diga adeus ao presidente e diga adeus pra você, pois você é um cara legal. E depois desligou. E aí ele disse que depois dessa ligação ele não conseguiu mais falar com ela. E que aí depois que ele viu que a Marilyn não estava atendendo mais, ele ficou preocupado e ligou pro agente dele, que na época era o Milton Ebbings, e que esse Milton procurou o Dr. Grinson. E que só depois que eles conseguiram contato, né, com o médico, com a casa dela, falaram pra ele, né, na casa dela, que tava tudo bem. Que ele conseguiu falar com a empregada da Mary e que ela tinha dito que tava tudo bem. E que só depois é que ele soube que ela morreu. Mas enfim, esse relatório do agente do FBI diz, né, que ele telefonou pra ela e, de fato, Peter Lawford telefonou pra ela. E aí ele prossegue aqui na versão dele, falando que a empregada telefonou pro psiquiatra da Mary, né? E, de acordo com a visão dele da situação, a Marilyn esperava que fosse feita uma lavagem do estômago para que ela conseguisse uma simpatia pela tentativa de suicídio dela. Não era a primeira vez que a Marilyn fazia isso. A Marilyn já tinha tentado suicídio outras vezes, 3 ou 4 vezes antes. E dizem, né, ali fontes próximas dela, isso a gente não tem como confirmar se é verdade ou não, que ela tinha um histórico de usar essas tentativas de suicídio para conseguir simpatia do público. E que o plano dela nessa situação era conseguir isso com Robert Kennedy. Que ela tinha a esperança de que o psiquiatra chegaria lá, faria uma lavagem no estômago, e ela conseguiria usar isso para ter a simpatia dele de volta. Só que o que o psiquiatra fez nesse telefonema foi dizer pra Marilyn dar uma volta, né, pra ela apanhar fresco. E que ele só foi mesmo pra casa dela quando ele já sabia que ela tinha morrido. Esse agente do FBI prossegue falando que o Bob Kennedy tinha prometido pra Marilyn que ia se casar com ela e que a atriz percebeu que não era essa a intenção. A Marilyn, ela tava passando por uma situação difícil na época, porque o contrato dela com a Fox já não ia bem, inclusive isso motiva uma outra teoria da conspiração que a gente vai falar mais pra frente, mas que ele tinha prometido pra ela ajudar ela, que ela não se preocupasse com o contrato, que ele ia cuidar da carreira dela e que nada disso aconteceu, né? Não preciso falar que ele nunca teria cumprido essa promessa pra ela. E que diante disso, ela começou a telefonar pro gabinete dele, meio que ameaçando que ia tornar público o que aconteceu. E que por conta disso, por esse medo de que ela tornasse público o caso deles, né? O que ia ser muito, muito prejudicial pra imagem dele, ele então combinou com o cunhado dele, o Alford, pra eles se livrarem da Marilyn. E aí tudo isso aconteceu. Eu achei curioso porque isso tá lá nos documentos do FBI, né? E de acordo com o que eles mesmos falam, essa versão foi dada por um agente deles, né? Então achei curioso. Ai, gostei. Nossa. Não, para, você é um agente do FBI? Bem curioso mesmo. E faz todo sentido. Eles colocam lá que é uma versão não comprovada, mas enfim, tá lá, né? A gente, o encadeamento de fatos é muito bem feito. Como é que alguém ia inventar tudo isso? Então, bate realmente com as ligações que teve no dia, né? Tem uma certa ligação com fatos que realmente aconteceram. Bem pesado. Bom, mas saindo um pouquinho dessa linha dos Kennedys, eu tenho duas teorias além dessa. A primeira é que a Marilyn iria expor a verdade por trás dos OVNIs. Ah, tava demorando.
Tava mesmo, tava demorando esses de extraterrestres. É, tem um documentário chamado Unacknowledged, que é do Dr. Steven Greer. E nesse documentário, o Steven Greer, ele afirma que a Monroe foi morta pelo governo americano porque ela estava ameaçando vazar informações confidenciais sobre extraterrestres. Tá bom. Gente, não, é sério. É tanto documentário, tem um monte de documentário citando a Marilyn Monroe. E que é muita gente de tantas áreas diferentes falando dela, falando coisas absurdas que eu fiquei chocada quando eu comecei a ver, a pesquisar. Porque é um monte de documentário, entendeu? É documentário, não é um filmezinho, um relatozinho, não. É documentário. Elas gastaram dinheiro pra falar disso, né? Deve ser porque realmente chama público. E a oitava que eu achei aqui, essa é a clássica, gente. A oitava diz que ela tá viva ainda. Ah, não. Claro. Então, todo mundo que morre tem uma teoria de que tá vivo, né? Então... Só faltou dizer que ela... É, não tinha como falar que ela foi substituída, né? Porque só o que faltou pra trindade das teorias da conspiração. Ela poderia ter sido substituída. Mas acho que naquela época não tinha essa inteligência para isso. Não sei. Tem um homem que afirma que a morte da Monroe foi encenada e o psiquiatra dela a internou numa instituição mental no Canadá por causa de um colapso que ela experimentou devido às ameaças contra a vida dela e tudo isso que a Patrícia falou sobre o que ela passou, né, dos traumas que ela teve. Gente, tem um outro livro chamado Marilyn Monroe Alive, ponto de interrogação. Acredita que a Marilyn Monroe ficou 20 anos nessa instituição sem ter sido reconhecida. Enfim, parece que pintaram o cabelo dela, fizeram algumas modificações para que ela pudesse viver lá livremente. E de acordo com esse livro, né, também fala que após 1984, que é onde a Mary Monroe teria saído dessa instituição, Mary Monroe foi para Nova Escócia e ficou por lá até ficar velhinha e até os dias de hoje ela está por lá, na Nova Escócia. Então, não sei. Eu tenho uma outra teoria aqui, que essa eu achei também bem viagem, que diz que a Marilyn, ela foi morta por dinheiro, mas não foi pelos Kennedy, não foi pela máfia, nada disso. Foi pelo estúdio que ela trabalhava na época. Bom, na época que a Marilyn Monroe morreu, ela tava no último filme dela, né? O último filme da carreira dela, que não chegou a ser filmado até o final, que era o Something's Got to Give. E esse filme era produzido pela Fox. O estúdio da Fox. E na época, esse estúdio, ele não estava bem economicamente. Eles tinham acabado de produzir o filme Cleópatra, como a Beta mencionou, com a Elizabeth Taylor. E esse filme, ele foi um desastre econômico pra Fox. Porque o filme, inicialmente, ele tinha um orçamento de 5 milhões de dólares, o que já era muito alto pra época. A gente tá falando de 62, então em 1962, 5 milhões era muita coisa. Só que ele acabou custando 30 milhões pra ser feito. Isso por conta de várias questões. A localidade, porque eles gravaram fora dos Estados Unidos na época. É um filme, né, com uma certa qualidade de produção. A Elizabeth Taylor, ela não tinha uma personalidade fácil. Então ela se atrasava muito para as gravações, teve dias em que ela não ia para a gravação, né? Ela alegava vários problemas de saúde, então teve vários atrasos, isso começou a custar muito dinheiro para a Fox. Então esse filme acabou custando aí 30 milhões, que era uma quantia absurda. Eles tiveram que fazer vários cortes no estúdio, pararam várias outras produções, e uma das únicas produções que não foram paradas na época foi esse último filme da Marilyn. Só que aí começaram a ter problemas também com a Marilyn nesse filme. Tanto que ela foi demitida, né? Eles comunicaram que iam cancelar o contrato dela. A Marilyn, ela já vinha de um período que ela já não tinha feito um filme por 18 meses. Que era bastante tempo, considerando ali a carreira dela, que já não era uma carreira muito longa. Então, 18 meses pra ela sem atuar já era bastante coisa. E ela também tinha esse histórico de estar constantemente atrasada ou faltar por vários dias, e aí ela alegava doença, né, nessas faltas dela. E até tem um relato aqui que dos 30 dias de produção, 17 ela não estava presente. Então era bem constante aí essa falta dela no estúdio. Pessoas que trabalharam ali na produção do filme, na entrevista, falam que ela já dava sinais de que ela não estava bem.
e que inclusive pessoas como produtores do filme já tinham falado pro estúdio que eles tinham que suspender essas gravações e retornar em outro momento, porque ela não tava legal, né? E o estúdio se recusava a fazer isso, porque eles estavam desesperados pelo dinheiro. Só que o estúdio, ele tinha um seguro, né, feito em cima das estrelas ali do filme. Isso costuma acontecer, não é algo incomum, mas eles tinham um seguro pra Marilyn na época. E esse seguro era de 13 milhões, o que é uma quantia muito relevante. Hoje já é, em 62, mais ainda, era muita grana. Então era um dinheiro que fazia realmente diferença pra eles. Então essa teoria da conspiração diz que a Marilyn, ela foi morta, na verdade, por uma iniciativa do estúdio na época para coletar o dinheiro do seguro. E aí uma das coisas que eles comentam para sustentar essa teoria é a questão da certidão de óbito da Marilyn. Eles comentam que foram feitas 3 certidões de óbito para ela. Uma primeira que trazia o suicídio com dúvida, como inconclusivo, né, que não concluía realmente que foi um suicídio. Um segundo falando sobre possível suicídio. E uma terceira certidão de óbito, que essa ficou sendo oficial, como comprovável suicídio. E que essa inscrição na certidão de óbito foi pressão do estúdio, porque eles precisavam desse documento para coletar o seguro. Sim, gente, acho essa também muito improvável. Nossa, muito improvável, mas cara, pensa no dinheiro, hein? Nossa, é muito dinheiro. Então é isso, pessoal. Falamos um pouco aqui sobre a história da Marilyn Monroe. Demos um contexto pra vocês aí da Era de Ouro, de Hollywood. É um tema muito interessante pra quem tiver curiosidade, assim, de assistir os filmes da época, de conhecer um pouquinho mais. Vale a pena. E vamos ficando por aqui, né? Lembrar vocês de que a gente tem episódio novo toda quinta-feira nas plataformas de streaming. Sai às 2 horas lá e às 6 no YouTube. E queria pedir muito também pra vocês comentarem, né? Vocês interagirem lá nos posts, comentarem com a gente aquilo que vocês gostaram do episódio, aquilo que vocês gostariam de ver. A gente tem recebido alguns feedbacks de vocês. Isso ajuda muito a gente a melhorar o conteúdo aqui do podcast, saber o que mais vocês querem ouvir. Pra gente sempre melhorar e trazer um conteúdo legal pra vocês. Gente, eu sou suspeita pra falar de Marilyn Monroe. Eu gosto muito do tema, gosto muito da Era de Ouro de Hollywood. Esse tema sempre me deixa muito empolgada pra poder conversar sobre. Eu vou deixar aqui um link que é do Reserva Cinéfila. E ele dá 10 documentários pra vocês assistirem sobre a Marilyn Monroe, que vale muito a pena. Eu assisti 3 desses, é muito legal, vale muito a pena, é muito instrutivo, porque dá pra você entender qual era o posicionamento dela e o que ela sofria, mais ou menos. Fora que as interpretações também são muito boas nesses documentários / séries / filmes. Eu quero deixar aqui bem claro que a Marilyn Monroe, ela é uma personagem que, na época onde a gente tinha um machismo muito enraizado com uma dona de casa perfeita de modelo americano, ela veio para quebrar esses paradigmas e demonstrar que uma pessoa, por ela ter um estereótipo, ela sofre muitos preconceitos, ela sofre muitos danos, e a gente já viu isso porque é muito mais provável que ela tenha cometido suicídio, certo? Mesmo se caso não for um suicídio, for um assassinato, né? Ela sofreu muito com isso. E estudar a história da Marilyn Monroe é ver como ela foi grandiosa para contribuir com o feminismo hoje em dia, querendo ou não, apesar de alguns preconceitos por aí. Então um beijo para vocês. Veja a Marilyn Monroe mais vezes. Tchau. Bem, para finalizar, né? As meninas já falaram bastante, então também achei bem interessante esse episódio de hoje. Eu não sou muito ligada nessas atrizes de Hollywood, mas achei interessante o tema. E o que eu tirei disso de proveito é o seguinte: tomem cuidado com o que vocês vão falar na hora do vamos ver, entendeu? Do rala e rola. É isso que eu queria falar pra vocês. Entendeu? Fale pra quem você confia, entendeu? Que você tem uma certa intimidade. Não vai ficar fazendo coisas com um e com o outro aí, ficar contando segredinhos que vai matar Fidel Castro, por exemplo, tá bom? É isso aí, gente. É o que eu quero dizer pra vocês. E é isso. E muito obrigada por vocês nos escutarem, tá bom? Até o próximo episódio. Beijos, até. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.